Meu Deus, eu não acredito que eu tive que ver isso. Help. Oh, shit. O que eu não faço pelos meus inscritos, né? E também por uma doaçãozinha de R$100 no Pix, né? Sim, pessoal, eu assisti Mid-Season. Só porque me pagaram, senão eu nunca teria chegado perto dessa porcaria na minha vida. E eu tenho que agradecer ao Luiz por essa experiência horrível. Mas eu vou fazer valer a pena o seu dinheiro. Cara, eu quero que você pense que em toda a cultura pop que você já consumiu na sua vida, desde desenhos, filmes, jogos, séries e tudo mais, eu acho que nenhum deles conseguiu me fazer pegar mais ódio por um personagem tanto quanto eu fiquei desta porra deste guaxinim. É sério, pra você que não sabe, Mid-Season foi feito, produzido e dublado por esse gênio contemporâneo chamado Nick Kroll, o mesmo criador de outra obra-prima, contém muita ironia nisso que eu estou falando, chamada Big Mouth. O desenho que algumas pessoas que vieram naquele meu outro vídeo que eu falei isso, vieram me xingar porque de alguma forma muito esquisita aquele desenho representava a adolescência e a puberdade delas. E eu digo pra vocês agora, que adolescência e puberdade de merda é essa que vocês tiveram pra que vocês se identifiquem com isso? Bom, e se Big Mouth foi pra esse público bizarro, esquisito, com essa puberdade duvidosa, pra quem esse aqui foi feito? Eu não fazia ideia de quem pra isso aqui seria. Mas eu vou te falar no final desse vídeo depois que a gente analisar, beleza? Mas tudo bem. Como eu sou um vendido que precisa de grana... Olá, eu gosto de dinheiro. Eu me propus em uma live assistir os 10 episódios que lançou disso. Porque se for pra ser pago pra ir pro inferno, eu me jogo de cabeça. E eu já adianto pra vocês, eu consegui contar as vezes que esse desenho me fez rir. E foram apenas 5. E nem foram umas risadas que me fizeram fazer haha. E sim aquelas piadas que fizeram eu soltar um arzinho pelo nariz. Apenas 5 piadas numa série de 10 episódios me fizeram rir. E tudo começa com a chegada da primavera e a gente acompanha esse urso chamado Josh. E ele acorda depois de uma hibernação e descobre que a namorada dele não tá lá. E a primeira coisa que essa porra dessa série mostra pra gente é esse maldito guaxinim! Não esse, pelo amor de Deus! Esse guaxinim transando! E cara, que personagem detestável! Ele é que nem a Velma daquela série horrível, só que em vez de ficar falando mal de gente branca, isso, aquilo, os papos dele se resumem a 90% de sexo, promiscuidade e curtir a vida, e os outros 10% é nojeira sem sentido mesmo. E infelizmente a gente sabe que nada de ruim a ponto dele morrer vai acontecer com ele, porque ele faz parte do elenco principal e é dublado pelo próprio Nick Kroll, criador da série. E podem esperar uma porrada de temporada disso da Netflix, porque se Big Mouth teve 8 temporadas, não esperem menos que isso pra Mid-Season. Porque pra Netflix, por que fazer um desenho envolvente se eu posso colocar 30 minutos de um guaxinim falando putaria? Mas enfim, o guaxinim chamado Ray fala pro Josh que ele dormiu por 2 semanas a mais do esperado. Então a namorada dele só deu no pé e trocou ele simples assim. E uma coisa que me irrita muito nesse urso é que ele é aquele típico cara fracassado sem amor próprio. Loser! You're a loser! Are you feeling sorry for yourself? Que não consegue nada e implora pra namorada dele voltar com ele na frente de todo mundo. E esse é o lance do Josh na série. Ser um fracassado sem amor próprio. Patético. Mas antes disso, tem uma cena onde a gente conhece as outras 2 personagens do elenco principal. A Penélope, que é uma raposa lésbica que não consegue flertar ou se aproximar de ninguém. A Fawn, que é uma corsa que, bem, eu não sei dizer qual é a personalidade dela. Pra mim, ela só existe ali, sabe? Mas ao longo da série você vê que ela só existe pra se envolver com caras escrotos. E eu achava que ela ia ser a típica patricinha, mas nem isso. Ela só tá ali meio que pra complementar o elenco. Desculpa, gente, ela não tem muita profundidade na série. Que não seja se envolver com um cara babaca. Enfim, antes da cena patética do Josh implorando pra voltar pra ex dele, a gente tem o funeral da mãe da Fawn. E a gente fica sabendo que o pai dela nem esperou o corpo da esposa esfriar, ele já levou uma namorada que tem a idade da filha dele para um funeral da própria esposa. A Fawn fica puta com isso, com razão,
E o pai dela reencontra um antigo amigo dele, que era um servo mais velho que foi no funeral. A Penélope tenta flertar com uma garçonete, que é uma borboleta, e eu não sei como isso ia funcionar. O Ray vê uma gambá dançando bêbada na mesa e parte pro ataque. E a Fawn é chavecada pelo amigo velho do pai dela. O Ray, como um personagem mais nojento da ficção, tem uma cena de sexo bem nojenta. E ele... Bom, eu não sei como explicar isso sem o YouTube querer triturar a minha monetização, mas... Então, como eu posso dizer? Depois dele ter feito aquilo com aquela gambá, eles entram em um nó copulatório. Inclusive, esse é o nome do episódio. Se você não sabe o que é, vai pesquisar, porque eu não sou teu professor de biologia. A Fawn começa a dar uns pega com um amigo velho do pai dela. O Josh volta a morar com os pais dele e o pai dele odeia ele por ele ser um filho fracassado. E não à toa, ele tava implorando num bar pra poder voltar com a namorada que já tava com outro cara. E o Ray, com a gambá grudada com ele, tenta ensinar o Josh a brigar pra reconquistar a ex dele. Mas o Josh, sendo um fracassado como ele apanha do Ray acoplado com a gambá junto com ele. E aí ele fala pro Josh jogar sujo, sabe? Jogar areia no olho e morder o pinto dele. E só lembrando que ele não tava falando isso de forma tão séria, sabe? Só guardem essa informação. Enquanto isso, a Fawn tá dando uns pegas com um amigo do pai dela e o próprio pai dela chega com a namorada novinha. E ele fica puto pelo fato do amigo dele tá comendo a filha dele. E aí rola meio que uma cena de hipocrisia, porque meio que ele pode pegar a filha de alguém, mas ele não quer que peguem a filha dele, mas enfim. Ele acaba brigando com esse amigo dele e os dois acabam quebrando a perna. E sobra para as duas corças novinhas terem que cuidar dos servos velhos aí. Bom, enfim. A ex do Josh chega com um namorado novo lá e o Josh tenta puxar briga, mas ele é extremamente patético e já começa apanhando. Aí que ele lembra do conselho do Ray e, bom, ele joga areia na cara do urso e arranca o pinto dele fora numa mordida. É sério, cara, não tinha como fazer um personagem menos patético que isso? Pra mim tá batendo de frente com aquela cena do Capitão Pátria implorando pro Billy Bruto não matar ele, sabe? O pessoal vai pro hospital onde a Fawn, a namorada do pai dela e os dois servos velhos foram tratados. E a enfermeira diz que elas vão precisar ajudar os dois a fazerem as necessidades básicas. A namorada do pai do Fawn abandona ele, porque ela não quer cuidar de um velho cagando. E a Fawn faz o mesmo com o amigo do pai dela. Só que ela ainda vai ter que cuidar do pai dela, então... Em vez de cuidar de dois velhos, ela vai cuidar de um só. E aí a gente recebe que a notícia do urso que o Josh arrancou o pau morreu de hemorragia. O Ray fica horrorizado de como a vida é frágil e ele se abre pra gambá. E diz pra eles terem algo juntos e isso acaba broxando ela que desfaz o nó copulatório que eles estavam tendo. E depois disso eles ainda vão pro velório do cara que o Josh matou. E o Josh, sendo um merda como sempre, ele tenta dar um discurso emotivo do meio do velório do cara que ele matou pra tentar reconquistar a namorada dele, que obviamente ela não aceita de volta e eles acabam sendo expulsos do velório. E bom, fim do primeiro episódio. E caralho, que série ruim! E sinceramente eu não consigo dizer pra vocês o que é pior, se é Mid-Season ou Big Mouth, porque o humor dos dois são a mesma coisa. É só trocar adolescente esquizofrênico tarado por animais tarados. E eu não sei qual que é o lance do Nick Kroll, cara. Que os desenhos dele tudo tem que girar em torno de sexo e putaria e nojeira. Ele devia procurar um psicólogo pra tratar esses desejos reprimidos dele. Ou algum trauma sexual que ele deva ter sentido e desconta isso nesses desenhos que ele faz. E não tem problema você fazer piada sexual em um desenho adulto. O problema é quando o seu texto parece que foi escrito por um adolescente que descobriu o site pornô agora e, sei lá, o Animal Planet. O desenho é realmente nojento em tantos sentidos que parece que eles só querem fazer humor de choque gratuitamente. As coisas só acontecem e foda-se. Você não consegue criar conexão ou se importar com nenhum dos personagens, porque eles são igualmente detestáveis nos aspectos deles. Principalmente esse guaxinim. Não esse guaxinim, mas o outro também. E a única diferença do Josh para os outros personagens do elenco principal é que do começo até o fim da temporada ele é o único que não consegue fazer sexo com ninguém.
Quando ele tá prestes a conseguir alguma coisa, sempre acontece alguma coisa que ferra com ele ou ferra com a situação. E você nem fica com dó dele nem nada, você fica com raiva dele ser tão estúpido só. E podem esperar que essa série vai ter provavelmente umas 6 ou 8 temporadas igual Big Mouth, onde vai ser esse mais do mesmo. O Ray transando com tudo que se mexe, o Josh sendo um urso imbecil que não vai ter nada com ninguém, ou um romancezinho que vai durar poucos episódios que vai levar ele de volta pra estaca zero. A Fal vai continuar se envolvendo com um cara tóxico e babaca, e a Penélope se enrolando nos relacionamentos que ela se envolver. Eu falei no começo do vídeo porque eu não sabia para qual tipo de público esse desenho era direcionado, mas depois de assistir, eu digo pra vocês, ele é feito para aquele povo que é anti-relacionamento, sabe? Ele parece total uma propaganda anti-relacionamento, anti-amor, anti-casamento. E que você devia sair por aí fazendo sexo casual e sem compromisso com qualquer pessoa que você encontre. E depois nunca mais ver essa pessoa. Porque a todo momento ele joga na sua cara como relacionamentos são ruins e tóxicos. E você vê isso nos personagens, principalmente onde 3 deles, que é o Josh, a Penélope e a Fawn, que querem ter um relacionamento saudável e só se ferram na maioria das vezes. Em comparação ao Ray, que sai pegando tudo e todo mundo e pouquíssimas vezes ele se ferra por conta disso. Ou então ele nem se ferra por conta disso. Ele só se ferra mesmo quando ele tenta se envolver romanticamente com alguém. E se você gosta desse desenho, parabéns! Porque meu intuito aqui não é te obrigar a não gostar e nem assistir o desenho. Independente se isso fez parte da sua infância, adolescência, vida adulta, eu não ligo. Aqui são as minhas opiniões e o que eu achei do que eu assisti. E caso saia uma segunda temporada disso ou qualquer série nesse nível e quiserem que eu assista isso, bom, agora é R$500 pra cima no Pix. Eu não vou assistir por menos que R$500, cara. Isso aqui foi torturante. Eu sinto que isso aqui sugou a minha alma inteira numa tarde. Em vários momentos dessa série eu fiquei extremamente desconfortável assistindo isso. E não por conta de piadas adultas e piadas de sexo, mas e sim como elas são contadas e jogadas na sua cara, sabe? Pra não ficar tão sujo e pesado o sentimento que isso dá, imagina que um cara extremamente suado e fedido, cara, pegue você pela cabeça e esfregue o seu nariz no sovaco dele. É assim que eu me senti assistindo essa série. Bom, e se você chegou até aqui, já deixa seu like, o hype e vira membro aqui pra poder me ajudar, beleza? Lembrando, pessoal, que as lives agora elas voltaram pra Twitch, porque o YouTube tá bem ruim pra fazer live em questão de qualidade. Então me segue lá, tá aparecendo aqui na tela pra gente poder bater um papo quando eu estiver ao vivo, beleza? A gente se fala no próximo vídeo, valeu e falou!